Salve, salve aí, galera. Vou mostrar aqui para vocês, galera, na loja nova Sky Encantada de Inverno. Vou mandar esse vídeo aqui pro YouTube, beleza? Eu também tô ao vivo agora na Twitch. Vou deixar o link aí na descrição e também nos comentários fixado, beleza, galera? Vou mostrar aqui para vocês. Aqui, ó, Sky Encantada de Inverno, a versão de Natal dela, né, galera? Eu não vou mostrar em game por enquanto porque tô sem V-Bucks pra comprar. Essa aqui é a mochilinha que vem nela. Mas a skin é bem da hora, mano. Curti. Deixem aí nos comentários se vocês acham que vale ou não a pena. Pra mim, eu acho que vale a pena, hein? Ficou bem da hora a skin. Então é isso, galera. Quem quiser passar lá na live, o link da live tá no chat aí. Quer dizer, nos comentários e também na descrição do vídeo, beleza? Então é nóis, galera. Até lá, hein?